é mais do que uma vitória. Então, eu queria agradecer primeiro a Deus, toda a minha família linda, que me ajuda muito. Isso envolve a Vânia, envolve a Val, o marido, né? Porque elas são anjos pra mim. A Tequinha, posso me esquecer. Não fala, vai ter que falar o nome de todo mundo. Mas senão eu vou ser injusta com todo mundo, fala. Eu vou ser injusta com as pessoas. Então, graças a Deus a gente tem muito de gente boa, né, a nossa volta. Eu queria agradecer muito a Deus, família. Depois essas bailarinas que fizeram o show de hoje. Semi-joias, e ela vai presentear um de vocês.